light workers. Por muitos anos, o governo oculto tentou implantar no mundo eventos devastadores para ajudar a implementar suas intenções. O Rex 84 é um deles. O desligamento global é a resposta a emergências. É um programa desenvolvido por um tenente-coronel, na época, assessor do Conselho de Segurança Nacional da Casa Branca e contato do NSC e da FEMA. Também foi desenvolvido por um vice-diretor de programas de preparação nacional. Se houver um colapso econômico, uma lei marcial será usada nos Estados Unidos, forçando a detenção de cidadãos americanos em casa, pacificando e induzindo as pessoas a obedecerem ao governo. Os caixões da FEMA não são especificamente para corpos, mas também para pessoas que podem ser detidas como terroristas e pessoas não americanas. Para isso, eles também possuem containers. A crise econômica orquestrada pelos que estão no topo do mundo pode justificar várias atitudes agora, nesse momento de crise mundial. Gradativamente, estão encurtando nossa liberdade de expressão. E essa plataforma onde nos encontramos censura imediatamente determinadas palavras. Como desligar os governos? Como realizar esse shutdown? O objetivo desse canal é jogar luz onde as baratas estão. É todos os dias deixar conteúdos que façam você pensar a respeito das informações oferecidas que não saem na mídia comum. Ninguém gosta de ouvir "você está errado". Já ganha-se um não logo de cara. Mas mostrar os vídeos é deixar que as pessoas descubram e decidam por si mesmas. Uma dica: se achar algo interessante, envie a amigos e parentes pedindo que confiram o conteúdo. Só isso. Os debates de Sócrates eram assim. Ele nunca afirmava que sabia nada. Ele fazia o povo pensar e chegar às suas próprias conclusões. Se não gosta da rede platinada, não assista. Se não ressoa em você algum conteúdo de algum lugar, não veja. Se algo te faz mal ao ler, não leia. Estamos oferecendo peças para que você monte o seu quebra-cabeças. Nunca ninguém usou tanto cartão de crédito como agora. E convém dizer que sempre as notas foram meios de contaminação, pois estão cheias de germes. Nosso canal sofreu 3 restrições em apenas um dia. Vídeos de 11 meses atrás tiveram notificação da plataforma com reivindicações de direitos autorais. Ou seja, se não tivéssemos como confrontar com a verdade, teríamos que deletar os 3 vídeos. Mas entramos com a disputa, que não é briga, entendam. Disputa é como chamam na plataforma o fato de você provar que o conteúdo que fez é seu e não feito em cima do conteúdo de outras pessoas. Vencemos as 3. A visualização deles estava restrita. Por que será? A melhor atitude nesse momento de crise é voltar-se para sua família, é inventar jogos que possam divertir a todos, desligue canais que estejam passando atualizações da situação em que o mundo se encontra 24 horas por dia. Assim você não terá paz. A humanidade está perto da ascensão? A humanidade está perto do evento? Parece, mas ela já aprendeu a amar? Ela já aprendeu a perdoar? O amor ágape, que tem o poder de mudar a sociedade, já está em andamento? Já aprendemos a ajudar o próximo e dizer-lhes verdades, mesmo que sejam inconvenientes, para que possam pensar e decidir por si? Não podemos carregar em nós espaço para odiar, nem
aos nossos governantes, nem os seres que os manipulam. A elite terá o que merece, que é um julgamento imparcial. Serão condenados e presos por seus crimes contra a humanidade, mas essa não é a nossa missão nem função nesse momento. Então, não vamos desperdiçar tempo com o que parece, mas não é. Como dizem, nem tudo que reluz é ouro. As aparências enganam, mas não aos que estão em conexão com o todo e com o eu superior. Lembram-se da luz que acende dentro de cada um de nós? Pois é. Continuem acompanhando o nosso canal, pois teremos muitos conteúdos diversificados nos próximos dias e serão bem interessantes. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.